Enemy spotted. For real this time. Caralho, o Michel Vassa agora, hein? Thank you. Tá doido. I got supplies. Marked a location. Help! Watch out! Help! O cara não cai não, me tira, véi. Watch out! Ush! Na cabeça do infeliz, acertei tiro essa porra nele. Ele tá ruxando. O cara tá sem vida, velho. Tá na esquerda aqui. Dá pra levantar, relaxa. Thank you. Porra, outro cara aqui, meu irmão. Marked a location. Don't give up. Your teammates can still recall you. Colocar o fone aqui.